Oi, pessoal, eu sou a Cata e nós estamos fazendo este vídeo da semaninha. Então, hoje vai ser o vídeo da terça, tá? Então, o fio é com a textura 295, mas você pode usar o fio de sua preferência, tá? A agulha para este fio é 1,75. Então, nós vamos iniciar fazendo o caseado no nosso tecido, tá? Então, já fizemos a segunda-feira, né? Agora, vamos fazer a terça. Então, para fazer o caseado, eu vou pegar uma agulha mais fina para conseguir furar aqui o meu tecido bem no cantinho do tecido. E prendo o meu fio aqui. Tá? Vou usar o fio branco para fazer a base. Depois nós vamos fazer o bordado. Então aqui eu vou fazer caseadinhos com duas correntinhas nos espacinhos. Então eu faço duas correntinhas e um ponto baixo alongado, tá? Puxando bem até ele sair do tecido. Duas correntinhas, dou um espacinho e faço um ponto baixo alongado. Duas correntinhas. Dou um espacinho e faço um ponto baixo alongado, tá? Então, não precisa fazer a contagem nesta carreira, a gente vai fazer direto, né? Depois é que nós vamos fazer a contagem, tá bom? Então, vamos fazer até o final, depois eu volto para fazermos a próxima carreira. Pessoal, então, aqui eu cheguei no final do meu caseadinho. Termino com as duas correntinhas e vou pegar a agulha mais fina para furar aqui o meu tecido. Prendi meu fio, volto com a agulha. Então, esta próxima carreira nós vamos fazer com espacinhos também, só que no início que nós vamos fazer os quatro pontos altos. Então, eu subo três correntinhas. Viro meu trabalho e faço mais três pontos altos aqui no início, no primeiro espacinho, tá? Dois eu vou fazer no meio e o terceiro eu vou fazer aqui, olha. Opa. Pegando sobre o ponto baixo da carreira anterior. Então, eu fico aqui com um bloquinho de quatro pontos altos e vou fazer o restante da carreira com pontos de espacinho, duas correntinhas e um ponto alto em cada ponto baixo da carreira anterior, tá? Duas correntinhas e um ponto alto. Então, vou fazer até lá no final, e no meu último espacinho lá, eu vou fazer quatro pontos altos também, tá? Mas daí eu volto para terminarmos a carreira juntas, bom? Então, pessoal, cheguei aqui no final da minha carreira. Então, vou fazer um ponto alto aqui no penúltimo ponto baixo. E dentro do último quadradinho, eu vou fazer mais três pontos altos, tá? Pra ficar como lá no início. Tá? Quatro pontinhos altos aqui. Então, agora nós vamos. Bom, vamos iniciar a próxima carreira. Vou subir aqui três correntinhas, viro meu trabalho e faço os quatro pontos altos aqui. Um ponto alto sobre cada ponto alto. Tá? Então, agora nós vamos fazer a contagem dos quadradinhos. Então, eu fiz aqui o meu gráfico. Escrito terça-feira, está virado de cabeça para baixo, porque nós vamos trabalhar ele daqui para cima, né? Então, para ele ficar certo no tecido. Então, eu contei aqui da onde eu iniciei aqui o T, o primeiro quadradinho aqui, até o A, tá? O último A aqui, eu tenho 36 espacinhos, tá? Então, eu vou precisar aqui para fazer a palavra, vou precisar de 36 espacinhos.
Então, os espacinhos que sobrarem, nós vamos dividir em dois, para ficar a metade no começo e a metade no final, para podermos centralizar a palavra, tá bom? Então, eu vou contar aqui 36, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Então, vai sobrar isso aqui, olha. Então, deixa eu ver quantos que sobraram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 espacinhos. Então, esses 18 eu vou dividir por 2, que dá 9, tá? Então, eu vou fazer 9 espacinhos aqui no início, e vou fazer 9, vai sobrar, né? 9 aqui no final. Aí a palavra vai ficar centralizada. Você pode fazer isso com qualquer tipo de palavra daí, tá? Depende do tamanho do seu tecido, né? Vai ser a quantidade de espacinhos que vai ficar aqui. Eu não vou falar os espacinhos certos aqui no início, porque cada tecido é de um tamanho. Então, no meu caso aqui, vai ficar com 9 no início, tá? Então, deixa eu puxar aqui. Eu vou pegar uma régua e pôr aqui, ó, na primeira carreira. Então, vou iniciar aqui com meus 9. Você veja aí com quantos espacinhos você vai ficar aí. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. O meu são 9 espacinhos aqui. Então, fiz meus 9 espacinhos. Aí eu vou iniciar aqui a letra T. Então, o T eu tenho um, dois, três, quatro, cinco espacinhos cheios, tá? Vou ter que preencher aqui 5 quadradinhos. Então, vamos lá. Dentro do espacinho, eu faço 2 pontos altos. Para quem já fez a segunda-feira, já está bem com prática já, né? Quem vai começar pela terça, não tem problema, pode ser também. Então, preenchi 2. Três espacinhos. Quatro espacinhos e mais um. Cinco espacinhos aqui, olha. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou contar quantos pontos altos eu fiz aqui. Um, dois, três, quatro. Pera aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16 pontos altos você tem que ter aqui no total, tá bom? Então, vamos continuar. Nos intervalinhos aqui, entre o T e o E, eu preciso de 3 espacinhos em branco aqui. Então, faço duas correntinhas e um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas e um ponto alto. Tá? Então, eu tenho 3 espacinhos. A letra E, eu vou fazer um, dois, três, quatro quadradinhos fechados.
Então, fechei o primeiro. Sempre no, nos intervalinhos aqui eu faço dois pontos altos. Dentro dos espacinhos. E um ponto alto sobre o ponto alto. Já tenho três quadradinhos fechados. Vou fazer o último. Dois pontos altos e um ponto alto no próximo ponto alto. Então, aqui eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13 pontos altos, tá bom? Só para vocês darem uma conferida aí. Depois, a próxima letra é o R. Eu vou fazer um, dois, três, quatro espacinhos em branco aqui. Então, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Terminei os quatro espacinhos aqui. Então, o R eu vou fazer, vou fechar três quadradinhos aqui. Fechei um, fechei dois e três. Tá? Para três quadradinhos, eu tenho que fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 pontos altos, bom? Aí depois vem a letra o C. Eu vou deixar aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis espacinhos. Então, um, dois, três, quatro. Cinco e seis. E o A, eu vou fechar dois quadradinhos aqui. Então, para fechar dois quadradinhos, eu preciso fazer sete pontos altos, tá? Então, o A é a última letra. Então, terminei aqui. Vou fazer os espacinhos até chegar lá no final da minha carreira, tá bom? Duas correntinhas e um ponto alto. Vou terminar a minha aqui, aí eu já volto. Gente do céu, esqueci uma letra aqui. Eu pulei uma letra. Pulei a letra C. Então, eu fiz aqui o R, do R eu passei para o A. Mas isso é bom para mostrar para vocês que o crochê é um faz e desmancha, tá? É bem fácil para desmanchar. É diferente do tricô, que é mais complicado, né? Então, eu fiz aqui o T, o E. Depois eu pulei quatro espacinhos, aí fiz três espacinhos aqui que é do R. Aí eu pulei um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis espacinhos, que é o intervalinho entre uma letra e a outra, tá? Aqui, dois espacinhos pode ficar pro C, e eu vou, e depois do C tem um, dois, três, quatro, cinco, seis espacinhos, então. Faltou o A aqui no final. Então, esse daqui eu tinha feito como A, mas ele, o C também são dois espacinhos, pode ficar pro C. Então, aqui, conto seis, depois do C, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis.
Vou desmanchar até aqui, ó. Aqui ainda faltou fazer o A. Tá? Então, aqui eu vou fechar dois espacinhos para formar a letra A. Eu achei estranho porque eu cheguei lá no final, sobraram muitos espacinhos para mim. Aí eu fui conferir, eu vi que estava faltando uma letra. Mas eu vou conferir certinho aqui com vocês agora, para não ficar dúvida, né, pessoal? Eu não gosto que vocês fiquem com dúvidas, tá? Então aqui agora é só terminar os espacinhos, né? Então eu vou conferir aqui com vocês. Então aqui a letra, fiz os espacinhos iniciais, né? Aqui para fazer a letra T, eu fiz cinco, fechei cinco quadradinhos. Depois eu fiz três espacinhos. Depois vem a letra E com um, dois, três, quatro espacinhos fechados aqui para a letra E. Aí depois eu fiz um, dois, três, quatro intervalinhos e depois três fechadinhos para fazer a letra R, tá? Aí ficou um, dois, três, quatro, cinco, seis espacinhos em branco, dois fechadinhos para fazer a letra ou cedilha, depois um, dois, três, quatro, cinco, seis quadradinhos em branco e depois dois fechadinhos para formar a letra A, tá bom? Agora vai dar certo. E daí eu termino aqui com os quadradinhos, tá bom? Eu vou fazer o meu aqui, daí eu já volto. Pessoal, então eu cheguei aqui no final da minha carreira. Termino com o bloquinho de quatro pontos altos. Subo três correntinhas. Vou virar meu trabalho. Vou fazer os quatro pontos altos aqui no início. E vou caminhar até a letra A. Então, se eu terminei aqui com a letra A, eu vou ter que voltar do lado contrário aqui agora, para poder dar certo as letras, tá bom? Então, eu tenho que fazer a carreira agora ao contrário. Então, eu vou fazer espacinhos até chegar lá na letra A. Duas correntinhas e um ponto alto. Duas correntinhas e um ponto alto no ponto alto da carreira anterior. Já estamos quase chegando lá. Tá? Então, a letra A, eu vou repetir o que eu fiz na carreira anterior. Então, vou fazer aqui um ponto alto sobre cada ponto alto aqui. Nossa, acho que tá fora aqui. Deixa eu subir mais, tá? Então, aqui. Fiz os espacinhos e vou repetir esta carreira que eu fiz aqui. Então, vou fazer um ponto alto sobre cada ponto alto. Fiz aqui um ponto alto sobre cada ponto alto. Agora, voltando aqui, então, eu faço um, dois, três, quatro, cinco espacinhos e depois um fechado. Então, vou fazer aqui dois pontos, duas correntinhas e um ponto alto, cinco vezes. Uma, duas, três. Quatro e cinco.
E vou fazer um espacinho fechadinho aqui agora. Então, eu faço dois pontos altos dentro do espacinho e um ponto alto no próximo ponto alto, tá? Agora, tenho que fazer dois espacinhos vazios e um cheio. Então, vamos lá, um espacinho. Aí, eu pulo aqui, olha, para fazer este espacinho, eu pulo dois pontos altos, vou no terceiro e faço o ponto alto. Dois espacinhos, duas correntinhas, pulo dois pontos altos, vou no terceiro e faço um ponto alto. E vou fechar um quadradinho aqui. Com quatro pontos altos. Tá? Agora, volto novamente para cá. Um, dois, três, quatro espacinhos vazios. Duas correntinhas e um ponto alto. Uma vez, duas, três e quatro. Estou fazendo a letra R. Então, vou fechar este quadradinho aqui. Faço dois pontos altos dentro do espacinho e mais um sobre o próximo ponto alto. Então, fechei esse aqui. Agora, eu preciso fazer dois vazios, pulo dois pontos altos, vou no terceiro e faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo dois pontos altos, vou no terceiro e faço um ponto alto, tá? Fiz dois quadradinhos, vou fechar um aqui agora. Vou fazer um ponto alto sobre cada ponto alto, totalizando aqui quatro pontos altos. Agora eu volto novamente, vou para a letra E. Vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete espacinhos em branco. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis. E sete, tá? E vou fechar um quadradinho aqui. Vou fazer um ponto alto sobre cada ponto alto restante aqui. Isso aqui é a letra E. Agora vamos para a letra T. A letra T, eu vou repetir o que eu fiz na carreira. Não, repetir não, aliás, eu tinha feito a base, né? Do T. Então, agora eu vou fazer um, dois, três, quatro. Cinco espacinhos em branco, um, dois, três, quatro. E cinco, tá? Lembrando que aqui pula dois pontos altos, no terceiro eu faço um ponto alto para ele ficar bem na direção aqui. Tá? Agora eu fecho um quadradinho. Eu faço aqui um grupinho de quatro pontos altos. E vou terminar a minha carreira com espacinhos vazios, tá bom? Vou terminar a minha aqui. Aí eu já volto. Então, terminei aqui, pessoal, a minha carreira. Terminei com os quatro pontos altos. Subo as três correntinhas. Viro meu trabalho. Então, agora nós vamos. Ó, terminei aqui na letra T. Eu tenho que iniciar deste lado onde começa a letra T, tá? Então, vou fazer um ponto alto sobre cada ponto alto, ficando um total de quatro aqui na barrinha do lado.
E vou caminhar até a letra T, fazendo espacinhos com duas correntinhas e um ponto alto. Então, a letra T, nós vamos repetir a carreira anterior. Ainda falta um pouquinho para eu chegar lá. Ó, cheguei aqui, vou fazer meu último quadradinho. Vou repetir esses quatro pontos altos aqui, da letra T. Dois, três e quatro. Agora, para ir até a letra E, eu vou pular um, dois, três, quatro. Cinco espacinhos vazios. Um, dois, três, quatro e mais um só. E cinco. Tá? Então, para fazer a letra E, eu tenho que fechar aqui três quadradinhos. Então, vou fazer aqui um ponto alto sobre cada ponto alto. E vou fechar os dois próximos espacinhos. Vou fazer dois pontos altos dentro do quadradinho e um ponto alto sobre o ponto alto. Mais dois pontos altos dentro do espacinho e mais um ponto alto no próximo ponto alto. Então, ficou assim. Da letra E até o R, eu tenho que deixar um, dois, três, quatro, cinco espacinhos vazios. Então, um. Dois, três, quatro e cinco. Para fazer a letra R, eu vou fechar agora três espacinhos. Então, vou fazer aqui um ponto alto sobre cada ponto alto. E vou fechar os dois próximos. Da letra R até a letra C cedilha. Eu tenho que deixar um, dois, três, quatro, cinco espacinhos em branco aqui. Então, um, dois, três, quatro. E cinco, tá? E vou repetir este bloquinho aqui com quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Então, agora, do C cedilha até o A, eu tenho que deixar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete
espacinhos abertos. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, e sete, tá? E vou fechar o próximo espacinho. Faço dois pontos altos no meio e mais um no próximo ponto alto. E vou fazer dois quadradinhos que ficam vazados no meio do A. Então, pulo dois pontos altos, um, dois, vou no terceiro e faço um ponto alto. Duas correntinhas, vou lá no último ponto alto e faço um ponto alto. E vou fechar mais um quadradinho para formar a outra perninha do A. Então, quatro pontos altos aqui. E vou repetir os vazados até lá no final da minha carreira. Tá bom? Aí eu já volto para fazermos a próxima carreira. Então, eu cheguei aqui no final da minha carreira, fiz os quatro pontos altos, subo três correntinhas, viro meu trabalho e vou caminhar. Vou fazer aqui primeiro os quatro pontos altos do início da carreira. Depois eu vou fazer os quadradinhos vazios até chegar na primeira letra lá, que é a letra A. Então, nós terminamos ali na letra A, temos que voltar por ela. Então, duas correntinhas e um ponto alto até chegar lá na nossa letrinha. Vou fazer meu último quadradinho. Então, nesta carreira, nós vamos repetir o que foi feito na carreira anterior, tá? Da letra A. Então, vou fazer aqui um ponto alto sobre cada ponto alto. Dois espacinhos aqui no meio. E mais os quatro pontos altos seguintes. Três e quatro. E do A para o C cedilha, eu preciso fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete espacinhos, tá? O C também vou repetir o que eu fiz na carreira anterior. Então, duas correntinhas. E um ponto alto até chegar lá na letra C cedilha. Então, cheguei aqui no C cedilha, eu repito esses quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Tá? Agora vamos para a letra R. Para fazer o R, eu tenho que pular aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis espacinhos. Então,
dois, três, quatro, cinco e seis. Vai pegar aqui em cima. Olha. Pulo dois pontos altos, vou no próximo e faço um ponto alto. E vou fechar esses dois seguintes aqui. Então, vou fazer um ponto alto sobre cada ponto alto seguinte. Três, quatro, cinco, seis e sete, tá? Do R até a letra E. Eu tenho que fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete espacinhos. Então, um, dois, três, quatro. Cinco, seis e sete, tá? E vou fazer este último fechadinho aqui, fazer um ponto alto sobre cada ponto alto, num total de quatro aqui. Tá? Do E para a letra T, nós vamos repetir aqui os quadradinhos, e quando chegar lá, nós vamos repetir esse bloquinho de quatro também. Então, não precisa nem contar aqui os espacinhos, só ir fazendo. Quando chegar lá naquele bloquinho, a gente repete. Não é difícil, né, pessoal? Dá para fazer qualquer palavra daí. É só montar um gráfico, né, num papel quadriculado, que a gente consegue fazer vários trabalhos, tá? Então aqui repeti o bloquinho de quatro pontos altos e vou fazer vazadinho até chegar no final da minha carreira, tá? Eu já volto. Então eu cheguei no final da minha carreira. Fiz os quatro pontos altos, subo três correntinhas, viro. Vamos fazer aqui a próxima carreira, a penúltima carreira das letras. Então, faço um ponto alto sobre cada ponto alto. E vou fazer espacinhos até chegar lá na letra T. Quase chegando. E vou repetir o que eu fiz na carreira anterior aqui, ponto sobre ponto. Cheguei aqui nos pontos altos, vou fazer um ponto alto sobre cada ponto alto. Da letra T até o E, eu tenho que fazer um, dois, três, quatro, cinco espacinhos, e também vou repetir o que eu fiz na carreira anterior.
dois, três, quatro e cinco. E vou repetir os quatro pontos altos seguintes aqui. Dois, três e quatro. Da letra E até o R, eu tenho que fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete espacinhos. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. E vou fazer aqui quatro pontos altos. Vou fechar um quadradinho, né? Então, faço quatro pontos altos aqui. Aí, eu faço duas correntinhas e um ponto alto no último ponto alto, para ficar com um espacinho aberto. E fecho mais um aqui, que já, esse aqui já vai ser a perninha da letra R, tá? Fechei aqui. Então, agora, até o C cedilha, eu tenho que fazer um, dois, três, quatro, cinco espacinhos. Então, um, dois, três, quatro e cinco, e vou repetir a carreira anterior aqui. Vou fazer os quatro pontos altos e vou fazer dois espacinhos em branco, um e dois, e vou fechar mais um espacinho aqui. Vou fazer quatro pontos altos. Depois da letra C, eu vou fazer um, dois, três, quatro espacinhos para caminhar até o A. Então, um, dois, três e quatro, e vou fechar o A aqui agora. Então, vou fazer um, dois, três, quatro quadradinhos fechados aqui. Então, vou fazer aqui um ponto alto sobre cada ponto alto. Dentro do espacinho, eu faço dois pontos altos. No próximo ponto alto, eu faço um ponto alto. Dentro do espacinho, eu faço dois pontos altos e um ponto alto sobre cada ponto alto seguinte. Tá? Então, aqui eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. 13 pontos altos aqui. E vou terminar a carreira com os espacinhos vazios, tá bom? Vou terminar a minha aqui, aí eu já volto. Então, pessoal, cheguei aqui no final da minha carreira. Terminei com o grupinho de quatro pontos altos. Subo novamente as três correntinhas, viro meu trabalho.
E vamos fazer aqui os três pontos altos do início da carreira aqui, ficando com um total de quatro, né? E vou caminhar até a letra A. Eu terminei na letra A, então eu tenho que iniciar por este lado aqui, pelo A. Cheguei na letra A. Vou fazer quatro pontos altos aqui no início. Três e quatro. E vou fazer dois espacinhos vazios. E mais um espacinho cheio. Quatro pontos altos. Tá? Então, da letra A até o C cedilha, eu tenho que fazer um, dois, três, quatro, cinco espacinhos vazios. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, e cinco, tá? E vou fechar esses dois próximos aqui. Então, vou fazer dois pontos altos dentro do espacinho. Um ponto alto no próximo ponto alto, dois pontos altos no próximo espacinho e mais um ponto alto no próximo ponto alto. Então, da letra C até o R, eu tenho que fazer um, dois, três, quatro, cinco espacinhos. Então, um, dois, três, quatro e cinco, tá? Então, o R. Vou fechar o próximo espacinho aqui. Vou fazer dois pontos altos no meio do espacinho e um ponto alto no próximo ponto alto. E vou fazer dois espacinhos vazios. Um e dois. E repetir os próximos quatro pontos altos aqui, da letra R. Do R, nós vamos à letra E. Para caminhar até a letra E, eu tenho que fazer um, dois, três, quatro espacinhos vazios. Um, dois, três e quatro. E agora eu tenho que fazer quatro espacinhos fechados para finalizar a letra E aqui. Então, dentro dos espacinhos, eu faço dois pontos altos, um ponto alto no próximo ponto alto, dois pontos altos no espacinho, um ponto alto no próximo ponto alto, dois pontos altos dentro do espacinho. E um ponto alto sobre cada ponto alto seguinte.
Tá? Finalizamos aqui a letra E. Do E até o T, eu tenho que fazer um, dois, três, quatro, cinco espacinhos. Um. Dois. Três. Quatro. E cinco. E vou repetir os quatro pontos altos seguintes. Tá? Finalizamos aqui a nossa letra T. Tá? E vamos terminar a carreira com os espacinhos vazados, tá? Depois que terminarmos esta carreira, nós vamos fazer mais duas só com espacinhos, tá bom? Então eu vou terminar a minha aqui. Depois eu volto para explicar para vocês como que faz quando chegar aqui nesses espacinhos, tá bom? Pessoal, então aqui só para mostrar para vocês. Tá, então, tô fazendo aqui uma carreira com espacinhos. Daí, quando chegar aqui nesses pontos altos, é só fazer duas correntinhas, pula dois pontos altos, no próximo um ponto alto. Duas correntinhas, pula dois, no próximo eu faço um ponto alto, tá? Daí, vai dar certinho. Aqui, olha. Duas correntinhas, pulo dois e um ponto alto. Tá bom? Então, eu vou fazer esta carreira e mais uma, tá bom? Eu vou fazer aqui, daí eu já volto para começarmos o bordado. Pessoal, então, eu fiz aqui duas carreiras depois que eu terminei as letras, tá? Então, vou cortar o fio, puxo aqui para arrematar. Agora nós vamos fazer o bordado das letras, tá? Vou fazer uma com vocês e o restante é tudo igual. Então, esse aqui eu vou fazer na cor verde, com a mesma textura do fio que eu usei para fazer a base aqui branca, tá? Então, eu venho aqui no cantinho da letra, tá? Eu vou contornar todinha a letra, tá? De um lado e do outro. Então, eu introduzo a agulha aqui, puxo e prendo o meu fio. E subo três correntinhas. Deixa eu puxar esse fiozinho para baixo, para não atrapalhar. Ó, então eu vou seguindo aqui a letra. Vou no próximo encontrinho aqui e faço um ponto baixíssimo. E já faço três correntinhas, sigo aqui para baixo, olha, introduzo a agulha, puxo e faço um ponto baixíssimo. Três correntinhas, vou no próximo encontrinho ali e faço um ponto baixíssimo. E três correntinhas. Tem que ir virando o tecido aqui para dar certo. Três correntinhas, introduzo a agulha e faço um ponto baixíssimo. Três correntinhas. Vou pegar aqui no cantinho. Puxo e faço um ponto baixíssimo e já faço as três correntinhas. Vou no próximo, olha, no T aqui, caminho aqui e faço um ponto baixíssimo. Três correntinhas. Pego aqui por dentro para prender, faço um ponto baixíssimo. Três correntinhas. Agora vou voltar pro lado de cá. Então,
introduzo a agulha, puxo e faço um ponto baixíssimo. Três correntinhas. Deixa eu virar pra cá agora. Vou ali, introduzo a agulha e faço um ponto baixíssimo. Três correntinhas. Pego bem no meio e faço um ponto baixíssimo. Três correntinhas. Sempre vai ser três correntinhas aqui, tá? E um ponto baixíssimo. É só ir prendendo bem no pezinho ali onde tem o um ponto alto, né? No encontrinho das carreiras ali, entre uma carreira e outra, e faz o ponto baixíssimo. Virar novamente. A gente tem que ir acertando o tecido aqui pra dar certo pra segurar. Depois que a gente pega o jeito, é bem gostoso pra fazer, gente. Vocês vão ver. E fica um trabalho muito bonito. Muito bonito mesmo. Dá pra fazer com desenhos de flores também, qualquer coisa. Coração. Então, três correntinhas, passo por dentro e puxo. Já tô quase chegando lá no final da minha letra. Cheguei aqui no final. Introduzo a agulha e puxo, tá? E vou cortar o meu fio aqui. Puxo bem, vou passar para trás, depois é só arrematar aqui o fio, tá? Então, deixa eu mostrar aqui para vocês como que ficou a letra T. Olha que lindo que fica, tá? Muito legal essa técnica. Então, pessoal, vamos fazer as nossas letras, né? Aí depois eu volto para fazermos aqui do lado. Nós vamos fazer pontinhos baixos, caseadinhos, e aqui nós vamos fazer um barradinho com florzinha, tá? Então, aqui é bem fácil, deixa eu ver. Nas letras fechadas, olha, as letras abertas é só contornar em volta, né? Essa aqui que tem o A, que tem um espacinho no meio, você pode começar a casear por aqui, ou então você faz por fora primeiro, corta o fio e depois prende aqui novamente e faz aqui em volta, tá? Como você preferir, tá? Então, vou fazer as minhas aqui, aí depois eu volto para fazermos as florzinhas aqui em volta. Pessoal, então, eu terminei aqui o meu bordado das letras. Agora nós vamos fazer um acabamento aqui com florzinhas, tá? Um barradinho com florzinhas. Então, a gente vai vir aqui na lateral do nosso tecido e vou prender o fio bem no cantinho aqui, bem no caseado aqui, entre o caseado e a primeira carreira. Então, eu prendi o fio e vou trabalhar aqui com pontinhos baixos, tá? Vou fazer neste ponto alto, vou fazer dois pontinhos baixos.
E entre uma carreira e outra, eu vou pegar aqui, ó, no meio e vou fazer um pontinho baixo. Ó. Dois pontos baixos aqui no meio. E um entre uma carreira e outra. Dois pegando aqui no ponto alto. E um no meio. Bom, vamos fazer assim até chegar lá no final do nosso barrado. No final não, até ali na final dessa lateral aqui só. Até no cantinho ali. Então, dois dentro e um sobre a carreira aqui. Bom que ele fica mais firminho daí quando você passa o caseadinho. Ele fica bem durinho. Aqui no cantinho, na última carreira, vou fazer três pontos baixos, tá? Aí eu introduzo a agulha e puxo um ponto baixíssimo, tá? E vou subir três correntinhas que equivale a um ponto alto, e vou fazer um ponto alto sobre cada ponto alto aqui, ficando com quatro pontos altos. Aqui vai ser a nossa primeira florzinha. Então, vou fazer seis correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Deixo lá o fiozinho puxado, venho aqui na terceira correntinha e laço meu fiozinho e puxo para fechar aqui para formar o miolinho da florzinha. Subo duas correntinhas, uma, duas, faço dentro da alcinha agora aqui do miolinho da flor, eu faço três pontos altos, tá? Para fazer a pétala. Dois e três. E duas correntinhas e prendo com um ponto baixo na argolinha. Subo duas correntinhas, faço três pontos altos. Duas correntinhas e prendo com um ponto baixo, tá? Fizemos aqui a segunda pétala. São três pétalas. Então, subo duas correntinhas e faço mais três pontos altos dentro da argolinha. E duas correntinhas e prendo aqui, olha. A terceira pétala, vou bem aqui nesse ponto alto, bem no início aqui, e prendo com um ponto baixo, tá? E faço três correntinhas. Agora, eu venho aqui, olha, pulo este primeiro espacinho, vou no segundo e faço um ponto baixo. Ó, ficou assim. Faço mais três correntinhas, pego uma laçada, pulo o próximo espacinho, vou no próximo, epa, não é aqui. Pulo este espacinho, vou no próximo ponto alto e faço um ponto alto sobre o ponto alto. Dois pontos altos dentro do espacinho e mais um ponto alto no próximo ponto alto, tá? E vou fazer a florzinha aqui novamente. Vou fazer seis correntinhas, três, quatro, cinco, seis. Deixo a argolinha puxada, venho aqui no primeiro ponto alto, introduzo a agulha e puxo minha argolinha. E subo duas correntinhas e faço três pontos altos para formar uma pétala. Três pontos altos, duas correntinhas, prendo com um ponto baixo no, na minha argolinha.
subo duas correntinhas, faço três pontos altos, e duas correntinhas, e prendo com um ponto baixo. Deixa eu puxar aqui um pouquinho. Então, fizemos aqui a segunda pétala. Falta mais uma. Então, eu faço duas correntinhas, três pontos altos, duas correntinhas e prendo aqui no pezinho deste ponto alto. Prendo com um ponto baixo. E faço três correntinhas. Pulo este primeiro espacinho, vou no segundo e faço um ponto baixo. Faço mais três correntinhas, pego uma laçada, pulo este ponto, este espacinho, vou no próximo ponto alto e faço novamente um ponto alto. Vou dentro do espacinho e faço dois pontos altos e mais um ponto alto no próximo ponto alto. Bom? Então, aqui vai ser mais uma florzinha. Então, fica assim, olha. Então, é só repetir até chegar lá no final da nossa carreira, tá? Quando estiver chegando lá no final, eu volto para terminarmos juntas. Pessoal, então, aqui eu estou chegando no final. Aqui no cantinho, né? Então, aqui eu vi que não vai dar certo os meus quadradinhos. Então, eu vim aqui para explicar para vocês como que tem que fazer. Então, aqui, olha, eu teria que pular esse, fazer o ponto baixo aqui, pular esse e fazer uma florzinha aqui. Daí, ia sobrar só dois espacinhos aqui, né? E aqui já tem que fazer outra florzinha. Então, nesse aqui, eu já vou diminuir o espacinho para quando chegar lá no próximo já dar certo. Então, aqui eu vou fazer, em vez de fazer ali dentro, eu vou fazer aqui em cima deste ponto alto. Tá? Depois não vai nem ficar aparecendo. É, daí eu faço mais três correntinhas e venho aqui, ó, no próximo ponto alto e vou fazer a minha florzinha aqui. Pra poder dar certo ali no final. Senão fica difícil daí, né? Mas depois que tiver pronto, não vai aparecer. Três, quatro, cinco, seis correntinhas. Fecho para formar a florzinha. Faço duas correntinhas. Três pontos altos. Aqui vocês já sabem fazer, né? Duas correntinhas e um ponto baixo. Então, vou fazer mais rapidinho. Duas correntinhas, três pontos altos, duas correntinhas, um ponto baixo, duas correntinhas, três pontos altos, duas correntinhas e prendo com um ponto baixo. E três correntinhas, olha, pulo um espacinho, vou no próximo e faço um ponto baixo. Três correntinhas, pego uma laçada, vou lá no meu bloquinho de quatro pontos altos e faço quatro pontos altos. Vou fazer a florzinha aqui no cantinho também. Seis correntinhas, três, quatro, cinco, seis. Volto aqui, pego a laçadinha para fechar a minha argolinha. Subo duas correntinhas, faço três pontos altos. Duas correntinhas. Prendo com um ponto baixo, subo duas correntinhas, faço três pontos altos, duas correntinhas,
prendo com ponto baixo, subo duas correntinhas, faço mais três pontos altos, duas correntinhas e prendo aqui no pezinho do ponto alto. Tá? Deixa eu mostrar aqui. Ó, nem ficou aparecendo que tá mais perto ali a florzinha, né? Então, aqui vamos fazer os pontinhos baixos novamente, né? Como nós fizemos do outro lado. Então, eu venho aqui, já faço um. Faço dois aqui dentro. Faço um entre uma carreira e outra. Dois dentro do espacinho. Um pegando aqui entre uma carreira e outra, e vou fazendo assim até chegar ali no finalzinho, lá perto dos caseadinhos do tecido. Então, pessoal, gostaram do. Estão gostando do barradinho da semaninha? Eu acho que ele é bem bom para vender, né? Tem gente que gosta muito da semaninha. Acho que é bem fácil para vender. Vocês que trabalham com vendas, né? Para dar uma força aí na renda da casa, né? Esse aqui é um bom trabalho para vender. Tá? Cheguei aqui no final, prendo ali com ponto baixo. Ou para usar em casa também, né? Corto meu fio para usar, né? Para deixar nossa cozinha bem charmosa. Tá? Arremato aqui e terminamos o nosso barradinho da semaninha, terça-feira. Olha como ficou. Só falta fazer os acabamentos agora, né? Cortar os fiozinhos. Então, aqui, olha. Bom, então hoje foi isso, tá? Se você está chegando agora no canal e ainda não é inscrita, pode se inscrever para receber as novidades. Se gostou, pode deixar um joinha. E até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Tchau, beijos.